Olá, turminha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ler uma historinha bem linda para vocês. Coração de Pedra, de Robson Rocha. Ilustrações Gerson Nelson e editora FAP Limitada. O menino passava todo o tempo reclamando da vida. Ele reclamava das pedras, reclamava porque era cabeludo. E vivia dizendo que não gostava da noite porque não dava para fazer nada. A libélula, cansava de ouvir Franjinha reclamar de tudo, resolveu dar-lhe uma pedra mágica e disse: pense muito antes de fazer um pedido, pois só poderá pedir duas coisas. O menino cabeludo foi para casa e no caminho pensava: acho que vou pedir para não haver mais noite. E pediu mesmo: nunca mais houve noite. As pessoas que trabalhavam de dia agora tinham que trabalhar dobrado, e as que trabalhavam à noite perderam o emprego. As formigas saúvas, os morcegos e as corujas ficaram tanto tempo esperando a noite chegar que morreram de fome. O sol trabalhou tanto que se cansou. O dia inteiro ele ficava parado no mesmo lugar. A lua, as estrelas foram embora. Os passarinhos já estavam desafinados de tanto cantar, e o canto deles mais parecia-se com o relincho de cavalo. Os rios estavam secando, os peixes morrendo e as plantas murchando. Então, ele fez seu último pedido à pedra mágica, para que tudo voltasse ao normal e nunca mais mesmo, quis mudar nada da natureza. Um beijo da professora.